Bom, eu participo de vários eventos de agilidade e esse realmente, para mim, se destacou. Foi um dos eventos que eu mais gostei de ter participado. Depois desse tempo de pandemia, né, de distanciamento social, voltar a esse ambiente de conhecimento, de interação, networking, o conteúdo das palestras está sendo realmente incrível. Então, estou ansioso pelo próximo. O propósito do Product Summit é muito para resolver um problema latente dentro das organizações, que é, embora exista muito conteúdo, muita teoria, muito conceito disponibilizado na web, as pessoas ainda sentem falta de algo prático, de algo que o amigo de uma grande empresa do mercado está fazendo. Tem pessoas que estão em várias fases diferentes da carreira, tem pessoas que estão com níveis de responsabilidade diferentes, então ter essa riqueza de perspectivas foi muito bom, assim. Com certeza estou saindo aqui revigorado. Eu já anotei vários insights para a partir de amanhã começar a atuar nas minhas squads de produtos com todos os insights que eu trouxe aqui, principalmente na minha carreira, né? O aprendizado que a gente leva daqui é imenso, ele fica para a vida, né? Então venham para os próximos summits.